Thank you.
at the end of the night. O capítulo que eu vou apresentar é o capítulo do chamado Food Tables, que desenvolve também ele arquiteto, também ele artista, uma estranha associação de muitos artistas para uma coisa tão formal como uma linguagem matemática, ou talvez não. E este nono capítulo aborda a análise de padrões de circulação. E, portanto, o que o autor faz, o arquiteto, é definir um conjunto, ou criar um conjunto de rotinas, de sistemas, de até programas, de modelos informáticos que possam ajudar, com recursos, uma série de dados disponíveis, tentar ajudar a trazer alguma luz sobre a questão de. É importante para o arquiteto, que tem a ver com o espaço de circulação entre pessoas, ou melhor, o menor espaço de circulação. O problema, basicamente, é como é que se coloca, e isto tem uma vertente profissional muito óbvia, talvez estas questões não se ponham com esta experiência num espaço muitíssimo menos formal, num espaço doméstico, mas num espaço profissional ele põe-se de uma forma central. Portanto, o estudo pretende perceber se a otimização do espaço de ocupação entre pessoas e espaços, que atualmente é resolvida, ou tem uma das formas de evolução através da dedução, de olhar e achar que a experiência profissional está no projeto, se não pode ser sujeita a um conjunto de análises matemáticas e, portanto, chegar à conclusão. Eu passo a ver. A perspectiva do desenho automatizado. Esta secção está com uma atitude implícita em muito pensamento contemporâneo sobre o método de projetar a arquitetura que assume que uma descrição das necessidades e das atividades alojadas tem A, ou resumindo, A, pode levar diretamente a uma solução de projeto, o processo é largamente unidirecional das atividades ao edifício, da função à forma, B, pode ser um objetivo completo, e pode levar automaticamente à melhor ou ao conjunto das melhores soluções. Esta atitude raramente é assumida abertamente, circula de forma subterrânea através da filosofia do movimento moderno, em alguns correntes emergentes, em alguns grandes emergentes. A fonte comum da maioria destas correntes é a que o arquiteto deseja emular o cientista e o técnico em relação a quem se sente inferior. Um sentimento que o próprio Dussier acentua exageradamente quando afirma, e cito, os nossos engenheiros são saudáveis e viris, muitos de vocês, quase todos vocês se lembram disto, ativos e úteis, equilibrados e felizes no seu trabalho. Os nossos arquitetos estão desiludidos e desempregados, arrogantes ou mal-humorados. Um bom exemplo, o arquiteto frequentemente usa diagramas ou modelos um pouco como estruturas atómicas, nos quais bolhas de diferentes tamanhos, bolhas de diferentes tamanhos que são ligadas por linhas ou cordas de diferentes espessuras, simbolizando respectivamente as atividades a serem alojadas e a quantidade de circulação expectável entre elas. Nos anos 60, alguns estudantes de arquitetura ingleses propuseram na prática produzir estes modelos em betão e em tamanho real. As bolhas chamavam-se divisões e as ligações corredores ou postos elevadores. Este tratamento do edifício, uma assemblagem de unidades funcionais independentes, segue as tradições da Academia Francesa ou do pitoresco inglês. E o mais importante, imita as obras de engenharia, como foi manifestamente expresso no Atómio em Bruxelas, e continuou na década seguinte pelo grupo à chegada. O António Bruxelas, como sabem, é um símbolo do Estado de Fé, foi projetado por um engenheiro de ideia de volta aqui para a Exposição Internacional de 1958 em Bruxelas, na Bósnia. O processo é unidirecional das soluções para o edifício. Uma grelha de pilares ou uma área mínima de abrigo não são os objetivos principais. Para citar o Lascan, as soluções são colocadas onde querem estar,
as estruturas chegam onde for necessário para as suportar e no edifício cobre-as e no outro. Esta visão dos edifícios como roupa às tiradas e implícito no construtivismo é expresso explicitamente por Brockland quando uma conferência sobre métodos de projetar em 1967 apresentou o seu próprio método para trazer os procedimentos de volta à Terra, literalmente. Apontou o edifício de escritórios como exemplo e enfatizou a nossa primeira e desesperada necessidade é encontrar algo real e tangível para colocar no futuro. Numa tese ambiental, é construído um modelo da arame ou pirâmide do volume sobre o ciclo disponível para o construir. Este modelo, a própria-se chamou o envelope máximo permitido, é apresentado na figura 9 e fornece toda a informação relevante sobre o seu ambiente imediato. Vamos do ruído, vamos dominantes, visitas pistas atrativas e assim cada atividade é descrita pelas suas necessidades. Primeiro, uma quantidade fornecida vai à ocupação e suporte estrutural. Segundo, um certo ambiente físico. E em terceiro, a proximidade a outras atividades. Com estas necessidades presentes, o projeto começou por colocar. Por colocar a área da recepção num piso inferior virado para a rua, por exemplo, e o gabinete de desenho num piso superior no lado norte do modelo. A figura 9.2. Colocadas de acordo com as necessidades ambientais, as duas críticas que foram espalhadas à volta destes de acordo com o seu padrão de passado. Com alguma experiência em esticar e encolher, esta configuração de atividades é finalmente espartilhada com a estrutura, equipada com serviços e tapada com uma cobertura apropriada. De novo, é um movimento unidirecional das atividades para o edifício, com a tendência para assimilar elementos funcionais aglomerativamente em vez de dividir em espaços. Há aqui três implicações falsas. Primeiro, a primeira suficientemente combatida e demolida por Popper e outros é que o cumprimento do conhecimento científico pode ser estabelecido objetivamente. Segundo, é o conhecimento inútil e a sua equação na inutilidade tem insignificância. Suponha que dizemos que as pessoas que trabalham no escritório precisam de uma vista. Há tantas maneiras de interpretar isto que a afirmação é quase inútil. Terceira, talvez a mais enganosa, é a implicação. A implicação é que o processo unidirecional da descrição objetiva das atividades para uma solução unificada é direta, determinista e pode, talvez deva, ser automática, intocada pela mão humana. Afirmam Alexander Ancona, possível escrever um programa que seja, ao mesmo tempo, objetivamente concreto e que optimize a geografia do edifício. Um exemplo trabalhado no centro de investigação é sobre esse centro de investigação que segue esta série de gráficos e que eu passo a explicar rapidamente para mostrar que nós temos atividade de associação local e distâncias são usadas para que no Estado a margem de Stanman, um exemplo que, apesar de ser um centro de investigação e não um escritório comercial, a maior parte das organizações adapta-se a qualquer tipo de edifício. A organização tem 8 atividades, todas com trabalhadores individuais. A senhora A e o doutor B. A mina C, o doutor D, o doutor E e a mina F, o senhor G e o doutor H, são referidos na tabela 9.3. Simplesmente como A, B, C, etc. No eixo vertical de onde partem nesta tabela a frequência das locações e o eixo horizontal dão os destinos. Portanto, o senhor A desloca-se ou passa para o primeiro o senhor B ou a senhora B, X vezes e vice-versa. A menina C, por exemplo, não visitou, nem foi visitada, enquanto o doutor E, a menina C, não foi visitada, enquanto o doutor E fez 12 contactos no mundo.
Reparem que a tabela não é simétrica, uma vez que, por exemplo, apesar de o Dr. D ter visitado a senhora A duas vezes, ela não retribuiu a visita. Os salários comparativos dos trabalhadores estão listados em centavos por segundo na tabela da figura 9.4. Cada situação pode então ser quantificada pela multiplicação do valor segundo do trabalhador respectivo. A matriz A da figura 9.5 tem a multiplicação de T, do vetor T por U e a associação foi descobrindo coisas muito curiosas que, como por exemplo, algumas destes modelos não funcionaram.
funcionava no centro de investigação, mas, por exemplo, funcionava em hospitais. E depois também tive alguns problemas. Um destes problemas era tender a fazer uma associação com um dono em torno da ação, da função mais, ou da pessoa, da divisão mais, mais frequentada, e, portanto, isso voltou a resultar na prática numa coisa improvável ou impossível de concretizar. Ele vai fazendo tentativas sucessivas, utilizando sistemas diferentes, conceitos diferentes, e sempre com o objetivo de procurar a otimização ideal. Como é que eu vou passar isto rapidamente? O diagrama de Venn, as tentativas foram imensas. Mas, de facto, o resultado não conseguiu ser outro que não fosse lançar um conjunto de ferramentas importantes para o cálculo, neste caso, da distribuição da situação dos profissionais, mas enquanto sistema a ser utilizado pelo arquiteto, a conclusão que eu chego é que, de facto, é uma ferramenta importante, como outras que se foram. É importante perceber que isto foi escrito em 76 e, portanto, muita coisa já mudou e muitos destes modelos foram sendo otimizados e foram sendo até simplificados. Penso que a grande questão que aqui se dá é que a minha conclusão é que, de facto, o arquiteto não pode ou não deve ignorar estes recursos, estes modelos, porque são auxiliares preciosos para a sua projeção. De qualquer forma, há também aqui algum desconforto e há deste seminário e destes dias. Houve algum desconforto em algumas intervenções com poderia dizer, preocupante chegar dos modelos matemáticos a este. Ou seja, até que ponto, voltando para a questão, foi largamente perguntada, deixada no ar por alguns elementos nos seminários, é até que ponto a arquitetura não fica resumida a uma área de pouca importância face à quantidade de recursos de modelos matemáticos que vão resolvendo as questões que o arquiteto resolvia falando de tipo, de forma, ou com a sua experiência ou outra. Thank you.
que vocês pensaram, e eu acho que isto o Vitor também disse isto, portanto não estou a inventar nada, se calhar depois do que vier. A minha aproximação a estas coisas das tecnologias e dessas. Mais do que das tecnologias, estas novas tecnologias, vamos falar de tecnologias e não de tecnologias, porque tecnologias está há muitos anos, sejam analógicos, digitais, mais assim, mais assado. Portanto, estas tecnologias têm a ver com os âmbitos que nós, às vezes, nos movemos e sentimos que as ferramentas que nós dominamos são insuficientes. Como vocês todos sabem, na escola, eu sou um fã incondicional das metodologias e comunidades do design e da educação que estão em voga aqui na escola e estão valoradas e estão veneradas em algumas circunstâncias. Na realidade, quando eu começo a estudar os contextos com os quais eu estou a navegar, eu chego a uma conclusão que é o desenho, o programa, o ferramenta gira e tal, na realidade aquilo dá. Os pregos, os pregos, os pregos, os pregos, e aquilo não dá, dá para comprar. E muitas dessas coisas, às vezes, surgem precisamente por aí. E há bocado estávamos a falar nisto, precisamente, inclusive, das próprias tecnologias, que é da ligação que todas as ferramentas têm, que nos levam a comprar outras ferramentas. E ora venham complementares que nós já dominamos, ora venham substituir, porque percebemos que aquelas não conseguimos chegar lá, dominá-las, etc. Isto tem pouco a ver com os confrontados. Não é isso? Se eu preciso de pregar o prego, vou buscar uma ligada. Tem que buscar uma tela. Uma ligada não instalada, tem que ligar. E em 3 dias é de prego uma torreta. Uma martela, uma. Se tiver jeito, é para voltar. Se não tiver jeito. Eu tenho que dizer que faz a verdade e descobri as mãos. Era tentar exatamente pregar o prego com o prego. Mas há um martelo, um martelo mágico, um há aqui uma questão que é da necessidade. E a necessidade é que ajudei a enquadrar esta questão. Tira-nos a necessidade e tudo isto se pode ser existente de retórico ou de uma espécie de liberalismo com as sociedades. Vou dizer mal. Seja o que for, nós não podemos estar numa atitude
a adotar. Portanto, os problemas têm que se confinar obrigatoriamente a este registro, porque é isto que nós sabemos. Não é? Mas o que disse está a assistir a isso. Não é? Nós estamos mal habituados. Não é? Alguns estão mal habituados. E agora, aqui dela vem um tema pode, mas é natural, mas é um processo que faz parte do contexto de todos nós, temos de interagir, viver, subsistir, seja o que for. Portanto, eu, esse papel, essa questão, a mim não me preocupa nada. O que entendo que isso é precisamente o desempenho que eu tenho que ter. É saber qual que eu mudei e dizer aqui eu faço falta, ali eu posso ter um papel assim, aqui é melhor que nem tentar. O melhor ou só o melhor sem mim, esse é um esforço muito grande que nós temos para ter. E que desmonta esses medos, essas angústias, essas inseguranças. Parece que às vezes também nos passam um seminário, mas estão mal posicionadas. Não é esse o papel do arquiteto, não é fazer bonitinho, nem é fazer coisas que saibam fazer. É saber os problemas. Quais são? Não sei. Isso é para um juro. Aí sim é para um juro. Agora se é mais isto ou assim. Muito bem. Eu não tenho a ser um juro. Quando sei é como. Sim, também não estou a dizer. Estou a dizer sim. É a observação que tiveste ou que é. Eu penso que não estou a ser muito barato. Se dizer para alguns, temos o arquiteto já tem admitido muitas metodologias novas e muitas coisas novas. Este processo não tem nada de novo. Fase, mas eu já fui admitido muitas outras coisas não aconteceu. Portanto, já me quero falar nas questões tecnológicas, que são focadas nessas coisas todas. Mas algumas viradas, não se sabe, a Rotterdam, por exemplo. Eu tinha que pegar mais as coisas, já foi a decisão. Tira linhas, eu tinha medo. Tira linhas, é que é bom. Não é nada. Eu vou dar de facto com a questão que. Vamos lá discutir depois dessa coisa, seguir das coisas todas para criarmos o conjunto. Só duas observações. Primeiro, as técnicas computacionais não. Se a máquina não tira trabalho ao arquiteto, o que faz é o trabalho da máquina. O que está a tirar o arquiteto é o trabalho que a máquina faz. Não é? Portanto, não faz o trabalho do arquiteto. O que nós conseguimos é que cada vez tem mais trabalho de máquina, não é? E o arquiteto pode passar a fazer coisas importantes. E esse trabalho de máquina pode deixar de ser máquina. Outra questão é essa. Também, obviamente, para magia as estruturas, depois tem as estruturas, eu acho que já não faz sentido. Imagina, estamos hoje, projeto a nossa questão, do Arreio, também fez ali um palácio, uma praça de João Pinto. E disse que era o total da família parte informada, da gabinete de Alves. Em 6 meses a fazer aquilo, não é de clássico. Projetar aquilo, chegar ao fim de 6 meses. Isto é que eu sou um grande engenheiro. Bem, agora o que é que faz a transformação? Não é que melhor. Em 6 minutos. Não é? Isso é engenheiro. A verdade é que não deixa de ser engenheiro ao transportar 6 meses do trabalho de máquina para uma máquina. Ficou melhor engenheiro. Passou a ter 6 meses livres para pensar em coisas importantes. Em coisas importantes. Bem, a tendência que eu vou fazer agora com a história da. É passar cada vez mais coisas para a máquina, que são os coisas que é uma parte importante. É uma parte da máquina não é capaz de fazer. Portanto, essa aqui é sempre a mesma. Quanto mais conseguimos passar para a máquina, passamos cada vez a dar mais, a fazer mais, então o que nos compete agora. Esse é um aspecto. O outro é que a formalização tem dois caminhos. Um é este, é formalizar para passar para uma máquina. Mas outro é formalizar para nós pensarmos melhor. Isto é muito importante. Muitíssimo importante. Na permanência. A formalização não é só
contínuo, não é quantidades. A matemática, deixem-se nós que é o motivo, mas avançaram enormemente a tratar outro tipo de coisas, que não quantidades. Porque muitos dos métodos são quantitativos, mas muitos dos outros não são. As space gamas já não são quantitativos. Space-sintax é. E é poderoso, não é? A space gamas não é quantitativo. E as metodologias que é um outro método que não tratamos de uma família, no próximo modo de não tratar, é, portanto, é outra metodologia que não é. Mas há muitas ciências que não se estabelecem em dados quantitativos. Portanto, não se chegar a um motivo. A biologia, claro, não é, são qualitativas e muito formalizadas, que elas são muito formalizadas. Os genes, a genética é qualitativa. Para todas as ciências lógicas, há um grande tipo de metodologia das ciências lógicas evolutivas que não são competitivas. Lógica está com entidade, relações de entidades, as álgebras também deixam de ser competitivas, tratam de listas de coisas, transformam listas de coisas noutras listas de coisas, tanto. E nós temos este conhecimento de forma muitíssimo mais organizada e teorizada, acho que nos acrescenta a isso. Porque há um conhecimento intuitivo, no tal até consegue-se ver com outra máquina, agora já não consegue, porque as máquinas agora podem testar todas as soluções, têm capacidade de cálculo para ver milhões ou milhões de soluções, trilhões de soluções analisadas pelo mundo. Da maneira mais imbecil que existe, não é? Pode fazer isso. Havia um engenheiro para o veicular. Foi o que projetou os objetos. Que Cláudia. Aí eu passei, que ele chegava depois, ele usava o local, pronto, e depois desenhava. E depois dava os ajudantes agora, calcula. Esse é um engenheiro famoso. Portanto, agora calcula. É o tipo técnico. Mas em cima daquela intuição que ele tinha, toda a parceria, ainda sentia, toda aquela teoria, que é impossível de fazer isto sem ter a teoria, as estruturas podem incluir. Portanto, esse trabalho é que é. E não é possível ser conseguido sem ter a teoria toda por trás. E é perceber a maneira. Também se podia alterar a teoria, tinha que ser assim. Agora, se calhar, já se entrega uma máquina que testa 10 milhões ou 10 milhões de soluções para gajas e tenta encontrar melhor. Também pode ser. Sou mais barato esta solução, não tenho dúvidas. Sabemos que a subtração é inversa da soma, mas
na multiplicação e divisão já temos duas hipóteses. Já há uma, já há duas. E depois, quando há as coisas mais complicadas, não conseguimos também já inverter a ver da função. As funções são descontínuas, só vou falar com isso. Depois há soluções, há funções descontínuas, terrível. Depois temos funções integrais diferenciais. Arranjar uma função que cumpra uma determinada equação diferencial. Há meia dúzia. Por exemplo, não era preciso ver os matemáticos que estavam durante 50 anos com uma função à frente a tentar arranjar a função dessa. Conseguimos, conseguimos, não conseguimos, não conseguimos. Portanto, é terrível. Esta é a questão da metodologia. Nós queremos ver que ação é que eu vou fazer para, desta situação, gerar aquela que eu quero. Isto é uma coisa terrível. Estas metodologias científicas são muitíssimo mais complicadas de fazer do que as teorias científicas. Ainda tem que integrar a teoria e ainda tem que dar lugar a uma solução que nós achamos ótima. Portanto, isto da metodologia é muitíssimo difícil. Por isso é que meios formais ainda são muito incipientes nesta correntes e sim, porque eles vão brincar durante o estrutura, voltando a aplicar a estrutura de tecnologias estruturais que se regressam ótimos, só são aplicados em casos de início. Mas fazer uma Viena, recebe uma Viena se não usa melhor na vida, um golem e um outro tipo, senão. Estes sistemas de otimização, terrível. Duas questões. A primeira é que o autor refere ao domingo, algumas soluções em alguns dispositivos, enfim, mais de 10 meses de utilização dos computadores. O que é o segunda questão, estou a lembrar, está a dizer isso, estou a lembrar que o processo, de facto, o processo de otimização está cá todo. Eu lembro de um professor de Unicimões, numa série de conferências que eu tive no Porto, na Trinity, fez uma apresentação onde a proposta de otimização da empresa presente, nos correio, nós é que ainda não percebemos muito bem, falava num ser marinho e a proposta do nosso cérebro não ser maior da natureza, de facto, animais têm cérebro maior, mas o nosso tem mais reações, portanto, é o que é mais eficaz. E nesta luta sistemática de otimização, eu dava o exemplo de um que é o ser marinho, que tem um termo simples, é claro, não é um ser complexo, mas tem um. Eu vivo para estas coisas, que é reproduzir, que é comer, reproduzir, são três fatores. Mas esse pequeno ser, então, a otimização chegou a tal ponto que quando ele arrasta a rocha perfeita para se alojar, ficar e para passar o resto da sua vida a observar o que poder, como o seu próprio cérebro. Portanto, de facto, a otimização chega a este ponto na nossa empresa. Portanto, nós, de direita, portanto, isto temos um longo caminho pela frente. Nós estamos numa fase muito inicial, não é só saber como é que os corredores vão melhorar, temos um longo caminho pela frente. Queria afirmar uma questão, e essa questão não só, mas não só fazer voz na comunidade. Quero mandar a arquitetura, quero mandar a arquitetura. Não tem as grandes fascinantes, porque, com certeza, trazer para a arquitetura, neste caso, coisas absolutamente fantásticas. Vou melhorar a nossa qualidade, não tenho mais que a qualidade. Outra coisa é que não é o David falou só de definir o problema, de ver a solução. Aqueles que de facto arranjam a melhor solução parece ser o artista, não é? Claro que eu acho que, ao contrário do que se diz, funcionar, a obra deve ser bela, se funcionar melhor, eu ponho tudo ao contrário, não é? Eu ponho a obra é bela, vírgula, se funcionar melhor. Claro que o funcionar aqui é que está no positivo de ver. O que é funcionar? O funcionar também é toda a relação externa que a obra faz. Agora, isto é um aspecto muito importante. É importante também arranjar a solução concreta, portanto, formal, não é? Isso que o arquiteto faz, é uma solução formal que apoia a poder funcionar de forma esplendorosa. Este é um aspecto muito. É que o processo do meio ambiente também tem. Eu dou tanto valor ao excepcional da excelência
de arte, não é? De beleza, é uma outra. Mas foi muito mesmo. Eu só falar comigo, por exemplo, a personagem do Belé. Sim, do Belé. Do Violeto, de Luciano. Por respeito, de Luciano. De anos, meu irmão. Olha, muito bom, precisamente. Achei que já foi estudado. Se tivesse, não foi. Se tivesse, não foi. É um arquiteto brasileiro que trabalha essencialmente ao Estado, não é? Mas o que produz processos de fabricação. Tem um livrinho, não é? De uma obra. O processo de pré-fabricação do Estado, realmente acelerado agora com o governo, para a produção de equipamentos em massa para as populações pobres, não é? Que elas aceleram esses equipamentos. Portanto, ele cria. E para o outro, dizem. Deixando o ministro da CIDA e a ver dentro e diz, não está, tens 3 anos para produzir em escolas, ou 37 hospitais. Não há maneira a não ser que o processo tenha feito isso. Portanto, resolve isso. E ele resolveu dar conta do processo para a fabricação, pois, por exemplo, nessa altura, o artista já não é um artista de projeto, mas é um artista de processo, não é? Já tem exatamente o mesmo valor artístico, né, fazer um hospital de referência ou fazer um processo que todos trazemos ao hospital, um processo de referência. Tá, me parece muito bem. E ficar em cada um dos hospitais é um pouco de tempo. Exatamente, mas é isto. Vocês virem para a obra, isto é só que não é. Muito obrigado. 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 Obrigado.